isso que eu peço também. Pago-lhe. Aqui para... Vem comigo para ser guarda-costas e vai ver o jogo. Thank you.
Eu sou porta água. Aí é para esfregar. Ali é para esfregar.
Thank you.
Quanto é que é o jogo? Onde é que está? E o nosso? E o nosso? Faltam dois e o nosso. A minha aposta era 15 números. Onde é que está? Onde é que está? Vai lá, vai lá. Perder pelo menos 20 já é muito bom. Vai, Tomás, vamos isto! Vai a bola! Isto é para aquela equipa ali em Bozela. Vá para andar! Foi eu. Foi lá. Foi com os circuitos iniciais. Os copos. Os copos. Bozela, é aos 29. Olha a defesa! Vai, Gabriel! Não deixa! Não! Eu os nossos conheço com a altura.